fala bonito, né, cara? Lindo demais. Lindo demais. Vamos lá, galera. É, as equipes aí só manter cautela ao chegar no QTH, porque pode ter resistência aí por parte dos indivíduos, quer sério? Positivo comando, vamos chegar no Shield ou vamos chegar fazendo um bagulho? Acho que vamos chegar no Shield mesmo. Chegamos no já, Shield. Hein? Chegar no Shield, hein? Vamos bola o cerco aí. Bora fazer o cerco, hein? É comando, podemos adentrar aí? Aí, vamos entrar. É sério, vamos adentrar, hein? Vamos invadir, vamos entrar, vamos vou arrombar a porta. Vou te 12 aqui, mano. 12, arromba a porta, vai. Vai. Polícia, mão na cabeça entramos, aí, todo entramos. Mundo. Entramos. Polícia. Olha a quantidade de cigarro. Na cabeça. Tem muito mais coisa do que cigarro, hein? Caramba, velho. Tem muito mais coisa que cigarro, olha aí, ó. Dá-lhe. Tá, ó, chama. Opa, indivíduo. Já me dá, hein? Troca de tiro, hein? Opa! O cara tá revidando. Com a mão na cabeça. Deita. O cara tá revidando. Parou, perdeu. Casa caiu. Parou. Perdeu. Vai. Deita no chão. Larga a arma. Eita. Fica de boa, hein? Tem mais alguém aqui? Ah, aqui só meus parceiros aqui. Eu vou fazer uma averiguação, hein? Fica de boa aí, hein? De boa, hein? Vou se tentar pinotear, já sabe. Já pode encaminhar o indivíduo pra viatura, hein? Aí, ó, tá algemando. Steve, hein? Achei uma sala aqui. E tá limpo, hein? Tem várias anotações aí dos indivíduos, pra onde vai, ó, pra os destinos que vai ser encaminhada cigarros aí, as coisas. Tá tudo nas anotações aí. Ah, eu tô puxando o indivíduo pra viatura. Tô botando a minha viatura. Pega, puxa pra viatura aí pra encaminhar ele até o DP. Entra aí. Vamos, vacilão, hein? Vamos. Porta de trás, hein? Fazer um comboio aí pra levar esse indivíduo aí. Aí, ó, vamos levar pra prisão? Ficou viaturas aí preservando o local. Phoenix, vai junto com... Poxa, vou escoltar... Pensei que você ia junto com o 051 aí pra encaminhar o indivíduo até o DP. Vamos pra prisão aí, ó. Bora. Poxa, eu vou escoltando na viatura. Segui, ó. Nossa, olha o que esse carro fez. Como que os cara podem querer resgatar o indivíduo ainda. Positivo. Tanto pula agora. Meu Deus. Os carros tá tudo voando aqui. Você viu, no servidor. Né? Não pega. Da mãe, não escuta a sirene desses caras, bicho. Tá sendo muito burro. Os tiros lá pra trás. Aí, eu que dei uns tiros lá pra trás, cambada de burro. Pode ir, eu tô fechando aqui. Tá bem bugado, servidor. Tá, você vê, tem uns carros que passam voando. Ó, fechou a viatura. Você não bateu e acaba batendo no final. Meu Deus, que isso? O que rolou aí? É os caras aqui, tá tudo bugado, tá servidor. Tá bem tenso, hein? Olha. Não tem mais tá estranho isso daqui, hein? Olha isso. Nossa. Os caras não saem da frente. Olha. Os caras não saem da frente, não adianta.
Aqui nós é tão foda que encaminha até o presídio já, não tem essa pra nós. Não, aí não tem juiz pra dar ordem nada, não. Já vai direto. Santa barbeiragem. Ah, já pode ligar um sereno aí. Nós é foda, cara. É, falei a segurança aqui. Faz segurança aí. Desce comigo aqui. Desce, bandido. Bora. Aí, ó, o mesmo aí foi preso. Já era. Positivo.